Mas quem tem Jesus tem alegria, hein? Eu acho que esse povo é alegre, hein? Eu digo ha, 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 ha. E se o diabo levantar eu vou fazer o ha, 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 ha. E se o diabo levantar eu vou fazer o ha, ha, ha. Verdade, amor. Porque agora eu sou de Jesus, você é de Jesus. Olha pro irmão que tá do seu lado e diga assim, você é de Jesus, hein? Vamos se alegrar. Eu digo, ha, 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 agora eu sou de Jesus. Ha, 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 o preço foi pago na cruz. Ha, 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 agora eu sou de Jesus. Ha, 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 o preço foi pago na cruz. Preste atenção no que agora eu vou falar. Eu vou falar do tal do ha, ha, ha. Meu pastor me ensinou a praticar que se um dia o diabo levantar uma circunstância pra querer nos abater, eu vou te ensinar como é que você vai fazer. Ha, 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 ha. E se o diabo levantar eu vou fazer o ha, ha, ha. Logo depois que comecei a praticar o tal do ha, ha, ha. A minha vida começou logo a mudar. Ei! Circunstâncias não vão mais me afrontar. Sabe por quê? Eu aprendi a botar o diabo pra correr. Eu aprendi a botar o diabo pra correr. Eu aprendi a botar o diabo pra correr. E se você não fez, comece a fazer. Eu aprendi a botar o diabo pra correr. Ei! Eu aprendi a botar o diabo pra correr. Eu aprendi a botar o diabo pra correr. Se você não fez, comece a fazer. Eu faço o mesmo ha, ha, ha. Ha, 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 ha. E se o diabo levantar eu vou fazer o ha, ha. Preste atenção no que agora eu vou falar. Eu vou falar do tal do ha, ha, ha. Ei, meu pastor me ensinou a praticar o quê? Que se um dia o diabo levantar uma circunstância pra querer me abater, eu vou te ensinar como é que você vai fazer. Ha, ha, ha. Ha, ha, ha. Ha, ha. E se o diabo levantar eu vou fazer o ha, ha, ha. Logo depois que comecei a praticar o tal do ha, ha, ha. A minha vida começou logo a mudar e circunstâncias não vão mais me afrontar. Eu aprendi a botar o diabo pra correr. Se você ainda não fez, comece a fazer. Ha, ha, ha. Ha, ha, ha. E se o diabo levantar eu vou bater o ha, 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 ha. E se o diabo levantar eu vou fazer o ha, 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 ha.
corre daqui, cocão, porque quem perdeu não foi eu, não. Não perdeu, não perdeu, não perdeu, não foi eu. Não foi você que perdeu. Quando Jesus disse está consumado, está realizado, foi Ele que perdeu. Porque se Ele levantar, a minha alegria Ele não vai roubar. Porque não foi Ele que me deu. A alegria quem te deu foi Deus. Ele tenta tirar e roubar, mas não foi Ele que te deu. Não foi Ele que te deu, não foi Ele que te deu, não foi Ele que te deu, não foi Ele que te deu. Quem te deu foi nosso Deus, quem me deu foi nosso Deus, quem me deu foi o meu Deus, quem me deu foi o meu Deus, deu foi o meu Deus. Ele veio foi trocar, nesse lugar de tristeza, Ele veio foi tirar, para te dar a verdadeira alegria. Te dá o Espírito da verdade e não da mentira. Ele tirou, Ele tirou, Ele tirou, Ele tirou, Ele tirou você das trevas e lhe levou pra luz. E te levou pra luz. Tirou das trevas e te levou pra luz. Te levou foi para a luz. Então teus caminhos eles são iluminados. Na tua vida quem perdeu foi o diabo. Porque ele já é um derrotado. E se ele levantar eu aprendi o que vou fazer. Porque o Senhor me disse que só preciso obedecer e continuar firme com a alegria do Senhor. Porque Ele é o meu pastor. E nada me faltará, e nada me faltará, e nada me faltará. Então eu vou fazer e convidar você a fazer o ha-ha-ha, o ha-ha-ha, o ha-ha-ha, o ha-ha-ha, o ha-ha-ha, o ha-ha-ha. Eu digo ha-ha-ha, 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 ha-ha. E se o diabo levantar eu vou fazer o ha-ha-ha, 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 ha-ha. E se o diabo levantar eu vou fazer o ha-ha-ha. Perdão, diabo rei. Eu não sei o que você precisa nessa noite, mas um ha-ha-ha é você olhando para o diabo e dizendo: ei, chegou tarde demais, chegou tarde demais, chegou tarde demais. Tá perdendo tempo, tá perdendo tempo, tá perdendo tempo, tá perdendo tempo. Oh, aleluia. Porque o Senhor chegou na frente e é Ele que está aí na tua frente, amém?